Oi, gente, hoje eu vou começar o vídeo direto assim, porque eu vim apresentar pra vocês a esponjinha da minha amiga Mari Saad. Aliás, amiga, um beijo. O evento de lançamento, como vocês sabem, foi há pouco tempo. Eu, infelizmente, não Amor, pude. que evento você foi convidada? Da Mari Saad. Eu não fui convidada? Amor, fala a verdade. Eu não fui convidada. Mas se você quer saber tudo sobre essa esponjinha, você fica aí. Vamos lá. Gente, a realidade não é essa, não. A realidade é que eu fui lá na Mônica Pasquarelli. Não sei se você já conhece a loja. Se não conhece, deveria conhecer. E comprei a minha esponjinha por R$32,90. Eu testei lá na loja, porque eu tava em dúvida, né, gente? A gente tem que comprar as coisas, então a gente tem que dar uma semi-testada nas coisas quando sai do nosso bolso. E eu testei a da Clasmé, acho que é, porque é Clasmé que fala. E a da Mari Saad. Eu tava muito em dúvida. Eu achei a da Mari Saad mais pesadinha e da Clasmé mais. Será que é Clasmé que fala? Ah, enfim, tanto faz. E eu achei a da Clasmé mais molinha. Aí o destino decidiu por mim, não é mesmo? A esponjinha, ela é pequenininha. Vamos ler o que tá escrito aqui pra que ela serve? Rapidinho. Se me enxergar. Possui formato anatômico, imita os poros da pele, proporcionando acabamento natural e uniforme. Expande de tamanho quando molhada. Dica: a parte inclinada é indicada para o contorno, área dos olhos e nariz. A parte com ponta é perfeita para cobrir pequenas áreas e imperfeições. Então vamos molhar a esponjinha, ó. Esse daqui é o tamanhozinho dela. Aí eu peguei um copinho aqui com água e vou pressionar aqui dentro. Pra sair todo esse ar, que eu não sei se dá pra ver aí, né? Mas tudo bem. Nossa! Nossa! Que tá do. Gente, tá tomando pó. Ó, pressionei bem pra sair todo o ar de dentro dela e entrar a água. E ela ficou. Ai, deixa eu apertar aqui. Pra não fazer meleca. E ela ficou desse tamanhozão. Super cresce, né? Ela é uma esponja bem pesadinha, assim. Eu sinto. Retirado o excesso de água, vamos lá. Eu vou aproveitar que nós vamos testar essa esponja e vou fazer com vocês a make completa, tá? Uma coisa pro dia a dia, para vocês aproveitarem bem esse vídeo. Antes de mais nada, eu já tô com a pele com os meus hidratantes, creminhos e tudo mais. Vou corrigir levemente a minha sobrancelha, tá? Nada muito marcado, nada muito exagerado. Se você precisar de uma coisa de sobrancelha mais completa, tem vídeo no canal que eu deixo linkado aqui nos cards para vocês. Corrigida de maneira bem natural, se você ficou com alguma dúvida e quiserem uma coisa mais completinha sobre sobrancelhas mais naturais, eu faço para vocês, é só vocês deixarem aqui para mim nos comentários. Vamos lá, para testar uma coisa que a gente ainda não conhece, nós temos que usar coisas que nós já conhecemos. Então eu vou usar a minha base de costura, se tiver. Eu vou usar minha base de costume da Mary Kay, bronze 1, que é a minha cor. Aliás, gente, se vocês quiserem que eu teste alguma outra base aqui no canal, vocês deixem pra mim aqui nos comentários que eu pretendo trazer sempre pra vocês bases. Então, se você tiver aí a pele negra e fica em dúvida se a base é legal pro nosso tom de pele, vocês me deixem saber nos comentários que eu quero trazer pra vocês, tá? E aí, eu vou pegar a esponjinha com a parte da pontinha e vou aplicar no meu rosto com batidinhas, porque é assim que nós trabalhamos. E ó, é mais fácil de analisar quando você conhece a base, porque eu acho que a base da Mary Kay rende sim, mas eu já vejo um efeito diferente com essa esponja. Eu já consigo perceber uma diferença. Eu vou fazer todo um lado do rosto, tá? E depois eu faço outro para vocês verem. Eu achei então, quando eu tava lá na loja, essa esponja mais pesadinha que é da Clasmé. Clasmé é bem mais porosinha, sabe? E eu acho que isso. Ai, tô com uma pipoca no meio da testa. E eu acho que isso faz muita diferença no acabamento, o tipo da esponjinha. Por eu ser maquiadora, eu sempre acabo usando as queijinhos, sabe?
essas mais queijinhos, assim. Eu sempre acabo usando porque eu pego uma pra usar em cada cliente e essas aqui são bem mais caras, né? E aí eu acabo usando mais a queijinho pra dar acabamento. E eu já percebo, óbvio, que é a diferença, né? Porque essa daqui, da Marissage, tem muito mais tecnologia, obviamente, que uma esponja queijinho. Então eu acho que se você quer investir em uma esponjinha, vai fazer toda a diferença. Esse é o resultado de um lado, só uma camadinha de base com a esponjinha da Mari. Vou testar do outro lado com o pincel, o que vocês acham? Vou testar. Eu vou usar esse kabukizinho pequeno, que é o que eu já costumo usar sempre. E vou aplicar com batidinhas mais arrastadas a mesma base, tá? Só pra gente ver aí a diferença da cobertura. A mesma quantidade também de base. Só pra gente ver mesmo. Conseguir comparar essa diferença nessas duas formas de aplicação. Com o pincel é óbvio que eu acho mais rápido. Mas eu consigo ver a diferença entre os dois. Esse lado aqui, ó, cobriu bem mais do que esse aqui. Que eu ainda consigo ver bem mais as minhas marquinhas. Não sei se dá pra ver aí no vídeo. Mas essa é a diferença que eu acho. Então, do pincel pra esponjinha. Então, quando você quer algo muito mais natural, você faz com o pincel. A esponjinha, eu acho que ela deposita mais o produto no rosto, sabe? E isso deixa muito mais bonito. A base com função de base, né? Porque às vezes não dá pra perceber que você tá de base no sentido ruim. Que mostra tanto as suas marcas, você fala, poxa, eu passei. Então a gente não quer que fique com um efeito, mas quer que cubra o que nos incomoda, né? Então, a aplicação da base foi assim. Diz aqui também, na caixinha, que com essa esponjinha nós podemos aplicar base, pó e corretivo. Eu vou aplicar então meu corretivo abaixo dos olhos. Esse da Ruby Rose, que eu sempre uso também. Só um pouquinho, porque a olheira tá aqui, né, minha gente? Apliquei. E aí venho com batidinhas também. Ó, e o biquinho dela entra bem aqui no cantinho, o que ajuda a gente a espalhar. Porque às vezes o pincel só não consegue chegar tão próximo assim do olho, por motivos óbvios de que pode machucar, de que a gente tem receio de que machuque. E esponjinha, ó, além de assentar melhor o produto, você consegue chegar lá bem no cantinho do seu olho, sem machucar, sem se assustar. Vou tirar um pouquinho as marcações aqui, porque eu vou fazer um olhinho com vocês com sombra. Eu não contornei as minhas sobrancelhas, mas eu vou passar um pouquinho só de uma sombra mais clarinha ali abaixo das minhas sobrancelhas. Só pra dar uma leve marcadinha aqui, ó. Porque eu já não recortei ela, mas eu quero que fique mais clarinho, né? Essa maquiagem é legal porque você consegue fazer também ela bem rapidinha. E pra sombra eu escolhi um marronzinho, esse é da Tracta Mocha. Ele é um marrom bem quente, como vocês sabem. Eu adoro tons quentes. Eu vou aplicar com o pincel mesmo de esfumar. Eu aplico na minha pálpebra móvel. Tiro o excesso na minha mão. E aqui no meu côncavo, bem na bordinha, eu vou dar aquela esfumadinha. Assim a gente consegue usar um produto só. Então, dou aquela esfumadinha ali no côncavo, volto e dou mais uma aplicadinha do produto na pálpebra. Vamos, já aplicamos a base, aplicamos o corretivo com a esponjinha também e agora nós vamos aplicar o pó. Esse meu pó é o translúcido da Mary Kay, porque time que tá ganhando não se mexe. Ah, maravilhoso. Vou usar essa partezinha inclinada aqui pro pó. Então eu pego meu pozinho aqui e vou aplicar aqui abaixo dos meus olhos, onde eu apliquei o corretivo. Tira um pouquinho, opa, tira um pouquinho da marcação do corretivo e aplico o pozinho. Ó, até essa parte mais inclinadinha encaixa bem no cantinho do olho, sabe?
A minha pele tá em fase de mudanças, então eu vou aplicar o pó só nessa parte mesmo. E já vou varrer tudo isso. Com a mesma sombra que nós usamos nos olhos. E esse pincel aqui, ó. Esse é o da... Eu lembro que ele é da Macrylan, não sei o número, mas ele, ó, cortadinho assim. Diagonal. E aí pega um pouquinho da sombra, tiro bem o excesso e dou uma contornadinha aqui. Bem, bem, bem leve. Fazendo aquele 3, que se você não conhece, vai lá naquele vídeo de pele glow, que eu explico tudinho pra vocês. Mas faço de uma maneira mais leve. E passo, ó, um pouquinho, como se fosse um blush. Porque eu gosto de ressaltar as minhas bochechas, que não são nada pequenas. No nariz, ó, eu só dou uma passadinha assim com o restinho do pincel, nada demais. Só pra devolver mesmo as formas. Como é uma make mais dia a dia, pra você tá maquiada, mas nada pesado, sabe? Gente, se o áudio ficar muito ruim, é porque resolveu chover. Sexta-feira chuvosa nessa cidade de Bauru, de meu Deus. E teremos que gravar com chuva mesmo. Parte de baixo dos olhos, pincel mais preciso, só um pouquinho, quase nada, rente a raiz dos cílios. A chuva tá engrossando, então você só relaxa e assiste esse vídeo com chuva mesmo. Gente, a chuva piorou muito, então eu já apliquei rímel, mas sem nenhum segredo, tá? Eu fiz o esfumadinho com vocês e depois eu só apliquei o rímel mesmo nos cílios. Vou voltar com aquela sombra clarinha e vou passar só um pouquinho aqui, ó, no início, que ela é opaca. Só pra não ficar essa coisa sem clarinho, sabe? Porque a gente tem... Quer dizer, a gente não. Eu tenho esse costume de deixar mais clarinho aqui. Então vou fazer só um pouquinho com a sombra opaca mesmo. Falta o batom e as considerações finais. Ai, que arrependimento de não ter comprado aquele lip tint lá na... Vamos usar outras opções. Uma make simples que vai com tudo, tá? Mesmo que seja dia, você pode usar o seu batom vermelho, você pode usar o que você quiser, porque você é livre pra isso. Eu vou usar um glossinho mesmo. Vou fazer uma misturinha. Eu vou pegar esse batom aqui, que é o 20 da Latika. Vou aplicar ele. Ele é matte líquido, tá? Vou fazer só uns risquinhos. Vou misturar uma roquinha. E em seguida venho com o meu gloss do Avon, que é o Pink Paixão. E aplico por cima. E eu acho que esse é o tipo de make ideal pro dia a dia, se você também não tem aí muita familiaridade com a maquiagem. Considerações finais sobre essa esponjinha. Ela é uma esponjinha muito macia, apesar de mais pesada. Eu vi lá na loja esponjinha mais macia ainda, como a da Clasmé, como eu disse pra vocês. Mas essa, testando as duas, eu senti que ela, na minha pele, fica com um acabamento muito mais bonito. Eu acredito que seja porque ela é mais fechadinha. É da Clasmé, é um pouquinho mais abertinho, sabe? Os poros da esponjinha. Ela é grande depois que você molha, né? Eu achei que ela cresce bastante, tem uma boa diferença. Vou tentar pôr uma foto aí do antes e depois pra vocês. Aplica super bem a base. Dá um resultado muito bonito na base. Dá um resultado melhor do que o do pincel, sem sombra de dúvidas, tá? Eu acho que ela coloca muito mais o produto no seu rosto, diferente do que às vezes as pessoas acham, que a esponjinha suga tudo pra ela. E na verdade, se você tiver molhado a sua esponjinha, ela tá úmida, né? Pra apertar que não cai a água dela, então ela tá úmida. E isso vai ajudar com que ela não sugue a sua base. E vai dar esse resultado tão bonito na pele. O que eu tenho a dizer pra vocês, que eu compraria de novo, compraria mais, se fosse ganhado seria ainda melhor, mas pelo valor que ela tem e o que ela proporciona, eu acho que vale a pena o investimento. Então, antes que você se esqueça, eu vou te lembrar de enviar esse vídeo pra um amigo nos seus contatos. Se quiser mandar pra mais, eu agradeço, mas se você mandar pra um, é o nosso combinado, pra que a gente chegue logo aos 200 inscritos no canal. Se vocês quiserem essa esponjinha, vou deixar o contato da loja aqui na descrição do vídeo. Então esse foi o vídeo de hoje, não esqueça de deixar seu like. Comenta aqui o que vocês querem ver no canal, que base vocês querem que eu teste ou produtos, que eu vou amar fazer isso pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.